Ó. Respeitável público. Voltou. Respeitável público, um show tão maluco. Essa noite vai acontecer aqui, a gente vai armar um circo, um drama com perigo. E nessa corda bamba quem vai caminhar sou eu. E venha ver os deslizes que eu vou cometer. E venha ver os amigos que eu vou perder. Não tô cobrando entrada, vem ver o show na faixa. Hoje tem open bar pra ver minha desgraça. Extra, não fique de fora, garanta seu ingresso pra me ver fazendo merda. Extra, logo o show começa. Melhor do que a subida, só mesmo assistir a queda.